Alô, cavaleiros e amazonas de toda a região, arreie o seu alazão e vamos participar desta festa bonita. Vamos lá, cavaleiros, muita gente bonita. No lombo de um bom cavalo, de burrico ou de jumento, venha se juntar a nós, não tenha constrangimento. No estalo da ferradura, deixa a poeira. Eu juntava na certeza.
cabeça vai o rio pardo, sem medo da correnteza. Essa besta marchadeira, ligeira por natureza. Chegou a desgraça no atalho da represa, caí numa pirombeira, a ruana ficou presa. A besta que levantar, mas lhe fartou a firmeza e quebrou as duas pernas e acabou minha princesa. Passei a mão na garrucha, apontei com bem firmeza. A ruana relinchou, como em jeito de defesa. Vi a lágrima correr, ai nos olhos da princesa. Matei ela com dois tiros, depois chorei de tristeza. Sepultura, enterrei minha riqueza, fiz uma cruz de pau d'aio, deixei quatro velas acesas. Na cruz e fez um letreiro, escrevi com bem clareza: matei pra não ver sofrer a minha saudosa princesa. Aparecida do Norte, que é a terra do Romeiro. Na igreja entro a cavalo, neste meu burrão ligeiro. Quem quiser fazer uma aposta, tenho muito mil cruzeiro. Ele teve uma resposta, sem demora ali no meio, de um veinho religioso que lhe deu este conselho. Na Aparecida do Norte, nós devemos ir de jeito. No coitado do veinho, ele já surrou de rei. Quero mostrar pra você que de nada não receio. Saio daqui no meu burro, só no altar que eu apeio. Ele saiu de viagem, na Aparecida chegou. Era de manhã cedinho, quando a missa começou. Chegando no pé da escada, seu burrão arrefugou. Sua espora sangradeira, sem piedade funcionou. O burro foi judiado, mas na igreja não entrou. Que o dono não respeitava, seu burrão a respeitou. Esta cena verdadeira, muita gente presenciou. O burro deu um corcove, o seu dono ele matou. O dinheiro com
mas a morte não comprou a arma do fazendeiro, com certeza não salvou. Bem na porta da igreja, onde o burrão refugou a marcada ferradura, lá na escada ficou. Sebastião, padroeiro da nossa cidade. São Sebastião, protetor da comunidade. Olhai por todos devotos, meu São Sebastião. Humildes na fé que confia em sua intercessão. São Sebastião, esperança dos encarcerados, consolador dos aflitos e angustiados, socorro contra as doenças e calamidades, adiante luzeiro a justiça e a caridade. Imitador dos apóstolos, São Sebastião.